O Judas Priest na década de 80 teve vários altos e baixos, e eu arrisco a dizer que ele teve mais altos do que baixos. A banda foi uma das grandes responsáveis por influenciar o cenário do metal na época e a definir o som do heavy metal. Discos como Beast Steel e o grandioso Scream for Vengeance, por exemplo, são os destaques dessa década. E nesse vídeo vamos dar continuidade à biografia do Judas Priest, essa sendo a segunda parte, reunindo todos os fragmentos biográficos lançados até então. Saudações galera, aqui quem fala é Pablo Sato e só vou dar dois recados bem rápidos e indolor. O primeiro é sobre a sua inscrição, isso ajuda demais a gente e nos incentiva a continuar com este projeto. E o segundo recado é sobre os outros vídeos que lançamos sobre o Judas Priest. Estamos contando, através do quadro Fragmentos Biográficos, a história da banda. E são vídeos separados através dos lançamentos dos álbuns. Então, fica aqui a recomendação. Por exemplo, na parte 1 da biografia do Judas Priest, reunimos todos esses vídeos onde contamos a origem da banda e os lançamentos da década de 70. Agora, nessa segunda parte, vamos contar da década de 80 inteira. Então, fica aqui a indicação para assistir esses demais vídeos. Vou deixar tudo na descrição e aqui no card, beleza? Após o lançamento do álbum Hellbent for Leather no ano de 1978, muitos julgando como o melhor lançamento até então, rendeu um disco ao vivo chamado Unleashed in the East, que eram gravações feitas em Tóquio, no Japão. Esses dois lançamentos foram bem recepcionados pela crítica e incentivaram a banda a produzir mais um novo álbum, e dessa vez com uma sonoridade mais pesada. A banda na época tinha como formação o de sempre: Rob Halford nos vocais, KK Downie e Clint Tipton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. A gravação do álbum foi com base na sonoridade do disco anterior, porém dessa vez largando um pouco das temáticas sombrias, e durante o ano de 1980, o Judas Priest lançou os singles de divulgação do álbum, começando com a música Living After Midnight, lançado em março daquele ano. Logo na sequência, em maio, foi lançada a música Breaking the Law, que junto com o videoclipe foi um sucesso instantâneo. Os dois singles foram bem recebidos, tanto pela crítica e público, mas vale destacar a música Breaking the Law, que virou um hit da banda. E é a música obrigatória em todos os shows do Judas Priest. Os dois singles foram bem recebidos tanto pela crítica e pelo público. A banda já conquistou o mundo sem nem ao menos lançar um novo álbum. Então, em 11 de abril de 1980, é lançado o álbum Breaking Steel. Breaking Steel é basicamente a reprisa do som comercial que havia estabelecido no álbum anterior, o Killing Machine. Dessa vez, eles abandonaram alguns dos temas sombrios das letras que tinham sido proeminentes em seus lançamentos anteriores, mas alguns deles ainda permaneciam. Em 2017, anos depois do lançamento, o Robert Halford disse em um podcast que a banda pode ter se inspirado no AC/DC em algumas faixas depois de apoiá-los em uma turnê europeia em 1979. Breaking Steel foi gravado em dezembro de 1979 e é o primeiro álbum do Judas Priest com a participação do baterista Dave Holland. Sobre a capa do álbum, ela foi criada por Roshoff Slable, não sei se falei o nome dele certo, mas enfim. A capa retrata uma mão envolta em uma escuridão, dedos abertos segurando uma lâmina de barbear gigante com tanta força que as bordas brilhantes parecem cortar a carne.
De alguma forma, a ausência de sangue só serve para tornar a imagem mais perturbadora. A ideia da capa começou quando Rob Halford notou que as lâminas de barbear de Gillette traziam a legenda Sheffield Steel e apresentou o conceito para os seus companheiros de banda, enquanto alguns tinham suas ressalvas. O Ian Hill observou a seguinte informação: houve um pouco de debate porque uma lâmina de barbear era um emblema de punk rock, mas no fim das contas essa ideia e esse conceito foi aprovado e agora temos uma capa icônica no mundo da música. Agora, sobre as músicas, vou fazer um breve faixa a faixa. Começando com, claro, a Breaking the Law, que abre o disco. Essa canção dispensa qualquer comentário para o fã de heavy metal, música obrigatória em todos os shows da banda, rápida, com riffs marcantes, clássico absoluto. Na sequência temos a música Rapid Fire. Rapid Fire continua a pegada de Breaking the Law e prepara o terreno para a próxima música, que lembra bastante os primeiros discos da banda. Na sequência temos a Metal Gods. Metal Gods, como já disse, lembra os álbuns anteriores, aquele refrão chiclete seguido por uma guitarra difícil de esquecer e simplesmente é a combinação perfeita. A quarta faixa temos a música Grindr. Grindr tem uma levada boa, com um ótimo solo de guitarra. Essa música seria um hit da banda se estivesse em outros álbuns, mas aqui nessa obra-prima ela foi ofuscada pelas outras músicas. Encerrando o lado A da bolachona, temos a United. United é uma música de auditório, funciona perfeitamente ao vivo. Foi lançado como single em agosto de 1980 e virou um dos hits do Judas Priest. Estreando o lado B da bolachona, temos a música Living After Midnight. Living After Midnight foi o primeiro single antes do lançamento do álbum. Tem um refrão chiclete junto com o seu riff. É uma canção perfeita para sair nos rolês afora e tem a cara da década de 80. A sétima faixa temos a You Don't Have to Be Old to Be Wise. Essa música tem uma letra fodástica. Quando era adolescente, identificava muito com ela. Vale a pena dar uma conferida. Você tem que ser velho para ser sábio. É a tradução livre do nome da música. Porém, essa canção está no álbum para compor espaço. Não é tão lembrada como as outras músicas, mas tem uma letra ótima. A penúltima faixa temos a canção The Rage. The Rage é outra música para compor o álbum e foi uma preparação para a faixa de encerramento. E por falar na faixa de encerramento, o disco termina com Stealer. Stealer tem uma pegada bem agitada, é quase um punk rock com solo de guitarra, música que possa ter inspirado muitas bandas de thrash metal, eu não duvido. Expect...
O disco Bleached Steel foi um sucesso comercial. Judas Priest entrou em contudo na década de 80 e provou que a banda tem muita lenha para queimar. Seus discos da década de 70 serviram para aperfeiçoamento e aprendizado, apesar de já terem lançado discos incríveis. Mas a cereja do bolo veio com Bleached Steel. O Judas Priest acertou em cheio em continuar com o que deu certo do álbum anterior, incluindo a sua estética de motoqueiro, até mesmo na sua sonoridade. Esse disco virou um clássico absoluto e é item obrigatório para os apreciadores de heavy metal. Não é difícil achar algum músico dizendo da importância desse disco como influência para a criação da sua própria banda. Para quem ainda não conhecia Judas Priest, agora sim se tornou uma banda de sucesso mundial e muita coisa estaria por vir. Após o fim da turnê do álbum Bleached Steel, no final do ano de 1980, o Judas Priest já começou com a gravação e elaboração do seu próximo álbum. Dessa vez, com mais verba, conseguiram levar seus equipamentos para os locais de gravação desejado, que no caso desse álbum foi em Ibiza, na Espanha. Um dos motivos para o mais novo álbum ter uma sonoridade de alta qualidade, pois utilizaram os instrumentos que eles estavam acostumados. Já como se chamaria o álbum, ele foi estipulado com o nome Point of Entry. Em uma tradução livre, né, ponto de entrada, era exatamente o que a banda almejava com seu novo álbum. A ideia era atrair um novo público para o heavy metal, sendo esse disco o tal ponto de entrada. Para isso, elaboraram músicas um pouco mais comerciais, pegando a duração pedida pelas rádios, tendo em média entre 3 minutos a 3 minutos e meio cada, e canções para atrair o público novo, sem largar, claro, o heavy metal de sempre. Para a gravação do álbum, a banda manteve a mesma formação de seu disco antecessor. Então, vamos nela. Rob Halford nos vocais, KK Downey e Clint Tapton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. Nada mais, nada menos que a mais pura formação clássica da banda. Bom, mas nem tudo são flores, né? Pois aqui chegamos a um dos pontos mais fracos do disco, na minha modesta opinião. Também nas palavras da própria banda, viu? Que no caso foi a capa do disco. Como teve um pouco tempo para a confecção do álbum e a banda estava mais preocupada com o conteúdo em si, a capa do álbum ficou mais na responsabilidade da gravadora, principalmente no mercado americano. A distribuição europeia do álbum apresenta uma espécie de asa de metal futurística intrigante e colorida sobre um horizonte, projetada por Roslav Szabo. Não sei se falei o nome dele certo, mas está aí. Que ele havia feito todos os álbuns da banda para a CBS até o momento. Essa capa mais abstrata foi adotada como a original do álbum e nos relançamentos futuros foi utilizada mesmo a banda não curtindo muito ela. E sejamos sinceros, em comparação com os outros discos, essa capa deixa um pouco a desejar. Mas, acredite se quiser, pode piorar, pois a capa adotada pela gravadora para o lançamento no mercado asiático e aqui na América Latina foi pior ainda. Ela foi desenhada por John Berg e ela retrata um papel de carta contínuo para simular a linha no meio de uma estrada. O único ponto positivo que podemos retirar dessa versão é que a logo da banda foi em 3D. Essa estética que seria adotada nos próximos álbuns. Bom, já falamos sobre as intenções e preparativos do lançamento e também sobre a capa e formação da banda. Então aqui chegamos nos singles de divulgação, em que todos lançados ganharam videoclipes e foram bastante executados na TV e também nas rádios. E o primeiro lançado foi a música Don't Go, em 6 de fevereiro de 1981.
Em 10 de abril de 1981, meses depois do lançamento do álbum, foi liberado o single Hot Rockin', estratégia para divulgar o álbum mesmo depois de lançado. Continuando os lançamentos, foi liberado em maio de 1981 o single Heading Out to the Highway, esse tendo bastante sucesso nos Estados Unidos. Bom, e por falar em estreia de álbum, foi em 27 de fevereiro de 1981 em que Point of Entry foi lançado para o mundo todo. O disco teve melhores números que seu aclamado Blitz Steel, isto por conta do grande esforço da gravadora para distribuir e divulgá-lo no mundo inteiro. Mas, com o passar do tempo, a crítica ainda considera Blitz Steel um álbum superior. Mas esse papo podemos deixar para depois, quando eu falar do faixa a faixa e da conclusão desse episódio. Bom, o disco começa com o já single lançado, Head Out to the Highway. Lançada como terceiro single e meses depois do álbum, foi o maior êxito comercial desse disco. Em seguida, temos a música Don't Go, outra que saiu como single. Don't Go foi o primeiro single da banda que teve recepção morna. Apesar de ganhar um videoclipe, essa canção não teve registro ao vivo. A terceira faixa e segundo single temos a Hot Rockin'. Hot Rockin', eu arrisco dizer, ser o hit do álbum. Isso por conta dos refrões e riffs que é difícil de esquecer e, claro, por tantas vezes que ela foi executada nos shows da banda. A quarta faixa temos a Turning Circles. A música soa repetitiva, mas vale destacar o vocal de Rob Halford. E, para fechar o lado A, tem a música Desert Plains. Desert Plains tem ótimos riffs de guitarra e bem difícil de esquecer, fechando o lado A da bolacha com chave de ouro, sendo uma das melhores desse disco, fazendo a gente ter mais vontade ainda de ir para o lado B e continuar na audição. Bom, e iniciando o lado B da bolacha, temos a música Solar Angels. Aqui temos alguns efeitos espaciais para combinar com o tema da canção. Te coloca no clima desejado pela banda, com ótimos solos de guitarra, talvez o melhor do lado B. Assim, seguindo com a música You Say Yes. É difícil falar, mas para mim essa é a pior música do disco. E lendo outras críticas, não estou sozinho nessa, viu? O refrão é um loop e faltam os duelos de guitarras. Talvez reforçam essa percepção, mas vale destacar o baixo da música. Muito bom, por sinal. Na sequência temos a música All The Way. Eu não sei vocês, mas essa música tem uma sonoridade meio Kiss. Eu consigo imaginar o Kiss tocando essa música, mas o Judas Priest
principalmente o da década de 80, é meio difícil de associar. Essa canção é decente, mas esquecível. Está aqui para preencher a minutagem do álbum. A penúltima música temos a Troubleshooter. Troubleshooter tem um ótimo groove e solos de guitarras, música que pode soar perfeitamente em determinadas situações, em alguma série, em algum filme. Não sei se ela já foi utilizada, mas fica a dica. E encerrando o disco, tem a música On The Run. On The Run não teve destaque, mas encerra o disco de maneira digna. Aqui temos uma sonoridade clássica do Judas Priest, a fórmula aqui é bem executada. A recepção do disco recebeu algumas críticas daqueles que já conheciam a banda pelo seu trabalho apresentado em Bridge Steel, onde esperavam um disco com mais peso ou na mesma pegada. Aqui vemos músicas mais leves em seus refrões e mais comerciais, o que de fato a banda estava cumprindo o que a gravadora estava pedindo, fazer um álbum comercial e atrair um novo público. O que renderam para eles números superiores nas paradas de sucesso em comparação ao disco anterior, mas Bridge Steel envelheceu melhor do que esse. Com o passar do tempo, esse disco passou a ser um dos menos citados da banda quando se trata da década de 80. Nem para falar bem e nem para falar mal. Então, podemos dizer que ele é mediano para bom. Porém, analisando e escutando com mais cautela, vemos que esse álbum é o puro heavy metal de fácil digestão. E uma ótima pedida para todos os apreciadores de heavy metal. Eu vejo que grande parte das críticas são injustas, principalmente olhando o atual cenário do heavy metal. O que esse disco teve de azar mesmo foi por ter sido ofuscado pelos outros lançamentos, principalmente o seu antecessor, que foi o Bridge Steel, várias vezes citados nesse capítulo, e também para o seu posterior, que foi o aclamadíssimo Scream for Vengeance. Esse considerado o melhor disco do Judas Priest e um dos melhores da história do heavy metal. Mas sobre esse disco, fica para o próximo capítulo, porque esse aqui sobre o Point of Entry chegou no seu fim. No final da turnê do álbum Point of Entry, a banda estava com a mesma formação que gravou o álbum, com Rob Halford nos vocais, KK Downey e Glenn Tipton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. O disco teve início às gravações no início de 1982. A banda teve foco total com esse novo álbum, pois apesar de estar consolidado no cenário do heavy metal, a banda ainda não tinha conseguido estourar a bolha no cenário musical dos Estados Unidos. E conforme eu já falei em outras biografias, se a banda consegue sucesso comercial nos Estados Unidos, é quase garantido que essa banda consiga sucesso no restante dos países, principalmente na América Latina, Ásia e Europa. O objetivo estava claro: fazer um disco impactante e que superasse o tão famoso Bridge Steel, que apesar de ter mudado o patamar da banda, faltou cravar de vez a bandeira do Judas em solo americano. Para isso, mantiveram o mesmo produtor dos últimos dois discos, o veterano Tom Allen, que também tinha as mesmas ambições da própria banda. E assim as gravações foram feitas na ilha de Ibiza, na Espanha. E na boa, não há melhor lugar para se inspirar com essa ilha paradisíaca. O título Scream for Vengeance reflete o tema geral de resistência e revolta presente no álbum. A escolha do título sugere uma expressão intensa de desafio e busca por justiça.
O álbum, lançado em 1982, foi uma resposta à crescente popularidade do heavy metal na época, e o Judas Priest estava firmando seu lugar como uma das principais bandas do gênero. É importante notar que muitas vezes o significado específico de um título de álbum pode ser interpretado e subjetivo, e os membros da banda podem ter escolhido o nome com base em uma variedade de influências e intenções artísticas. No caso de Screaming for Vengeance, parece ser uma declaração impactante que se alinha com o estilo assertivo e energético do Judas Priest. Já sobre a capa, o álbum Scream for Vengeance é bastante icônica e apresenta o mascote do Judas Priest, conhecido como The Hellion. A capa foi criada pelo artista britânico Doug Johnson, que colaborou com a banda em várias ocasiões. A imagem mostra um pássaro mecânico meio águia e meio máquina, com asas abertas e olhos brilhantes. O pássaro mecânico representa vigilância, um tema que é explorado na faixa de abertura do próprio álbum. O mascote The Hellion foi introduzido pela primeira vez no álbum anterior da banda, o British Steel. Ele se tornou uma figura reconhecível associada ao próprio Judas Priest e continuaram a ser usada em vários álbuns subsequentes. A capa Scream for Vengeance é considerada uma das capas de álbuns mais emblemáticas do heavy metal, capturando visualmente a energia e a intensidade da música do Judas Priest naquela época. Sobre o álbum em si, ele foi lançado em julho de 1982 e não teve singles de divulgação antes de seu lançamento. Então, dessa vez, vamos direto para as faixas do disco. Começando com uma das introduções mais icônicas do heavy metal, a The Hellion. The Hellion é uma introdução instrumental que serve como uma espécie de abertura para o álbum, caracterizada por riffs de guitarras poderosos e uma atmosfera intensa. Em sequência, bem grudado à faixa de introdução, praticamente impossível de escutar essas músicas sem ela, temos a Electric Eye. Essa é uma das faixas mais reconhecíveis do Judas Priest, com letras que abordam questões de vigilância e privacidade. Riffs de guitarras distintos e vocais poderosos de Rob Halford tornam esta uma faixa clássica do heavy metal. A terceira faixa e praticamente segunda música, de fato, temos a Riding on the Wind. Essa é uma música rápida e intensa, destacando a velocidade e a habilidade técnica dos músicos da banda. Dando sequência, temos a faixa Bloodstone, essa pouco lembrada no meio de tantos sucessos do disco, porém, não deixa de ser boa. Bloodstone é uma faixa mais pesada, com riffs contundentes e letras que incorporam elementos místicos. Já a quinta faixa, temos a música Take This Chance, que mais tarde foi lançada como single. Essa é uma música com um toque mais melódico, digamos assim, mostrando uma faceta mais acessível da banda, motivo ao qual foi lançada como single, para conseguir captar ouvintes mais sensíveis, digamos assim. Encerrando o lado A da bolacha, temos a música Pain and Pleasure. Essa é a minha menos predileta, digamos assim. Mas aí eu estou forçando muita barra para eleger uma música que não curti, pois esse álbum não tem música ruim a ponto de avançar o player. Pain
Pain and Pleasure é uma faixa mais lenta, com uma atmosfera mais sombria e introspectiva. Iniciando o lado B da bolacha com tudo, temos a própria faixa título, que virou hit da banda. Contrariando muitas gravadoras, a faixa título está no lado B, mas começa o disco com tudo. A música é poderosa e agressiva, com destaque para os vocais gritantes de Robbie Halford, assim tornando essa bolachona tipo um tanto faz. Você começar pelo lado A ou pelo lado B, você vai ser surpreendido. Talvez isso foi um dos aspectos que torna esse álbum magnífico. Na sequência temos a música de maior sucesso do disco. Estou falando de You've Got Another Thing Coming, que passou a ser uma das músicas mais conhecidas do Judas Priest. Essa música apresenta um refrão cativante e uma fusão de elementos de hard rock e heavy metal. Anos mais tarde, ela apareceu no jogo Guitar Hero, sendo um dos principais destaques do game, responsável por divulgar o rock para a nova geração, incluindo esse que vos fala. Eu fui bastante influenciado por esse jogo. Na sequência temos a música Fever, sendo a cota de música melódica do lado B. Fever é uma música com um groover contagiante, adicionando variedade ao álbum. E encerrando o álbum tem a música Devil's Shield, que virou um dos grandes hits do álbum, muito boa por sinal. Devil's Shield é energética e intensa, mantendo a pegada do álbum até o final. E em 2001, o disco teve um relançamento remasterizado e assim foi incluída uma faixa bônus, a música Prisoner of Your Eyes, que foi gravado durante as sessões do álbum Turbo, sendo uma bela faixa bônus, pois essa música é boa. Ainda falando de relançamento, também foi incluso nessa mesma versão de 2001 uma versão ao vivo da música Devil's Shield. E é incrível como que essa música se tornou mais épica do que a sua versão de estúdio. Após o lançamento do álbum em agosto, foi lançado o single da música You've Got Another Thing Coming, acompanhado de um videoclipe. A música alcançou as paradas de sucesso nos Estados Unidos e ajudou o álbum a atingir o top 20 de discos lançados naquela época. Outro single lançado depois do álbum e que também teve grandes êxitos foi a Take This Chance. Esse, conforme já falado, é uma música um pouco mais leve, com riffs mais melódicos, então foi uma boa pedida para atrair um público novo para a banda e que não está acostumado com as distorções de guitarra. Como eu falei, preparado para ouvidos mais sensíveis. Após o lançamento do álbum, deu início à turnê intitulada de World Visions Tour, que focou a maioria das datas nos Estados Unidos, aproveitando o hype que os singles alcançaram na terra do Tio Sam. Os shows da banda passaram a incorporar mais ainda um estilo mais teatral, com cenário no palco, fumaças e a clássica entrada de moto do Rob Halford. As performances ao vivo estavam cada vez melhor,
E vale uma curiosidade aqui. Durante a turnê, em alguns shows, o Judas Priest teve bandas de abertura como Crocus, o Warrior Hip e o Iron Maiden, que estava vivenciando o começo de sua era de ouro com o disco The Number of the Beast. Imagine quem foi nesses shows, presenciou ao vivo a turnê de dois grandes álbuns do heavy metal. Scream for Vengeance é amplamente considerado um clássico do heavy metal e é acreditado por ajudar a consolidar a posição do Judas Priest como uma das bandas mais influentes do gênero. O álbum foi um sucesso comercial e crítico, contribuindo significativamente para a popularização do heavy metal nos anos 80. Se formos citar um top 20 ou até mesmo um top 10 de melhores discos de metal, esse com certeza estará na lista, mas isso é uma temática e papo para outro vídeo. No final do ano de 1983, a começo de 1984, encerrava-se a turnê do aclamado álbum Scream for Vengeance. A banda projetava um novo álbum para a sequência e mantiveram toda a mesma estrutura do disco anterior, como por exemplo os profissionais e integrantes. A famosa frase de que time que está ganhando não se mexe. Sobre o novo disco, ele foi intitulado como Defense of the Faith, mantendo a pegada do Screaming. Só para relembrar, a formação da banda era Rob Halford nos vocais, K.K. Donnie e Glenn Tapton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. A formação clássica, né? Bom, e para a produção do álbum, mantiveram o mesmo produtor, o Tom Allen. E sobre a capa, quem fez foi o mesmo artista do disco anterior, Doug Johnson, o que justifica que essa capa parece um pouco com o disco anterior. Bom, já que falamos sobre o artista da capa, vamos falar dela. A capa ela é marcada por cores intensas e contrastantes, dando um tom dramático e poderoso. Ela retrata o Metallion, uma criatura de assalto terrestre com chifres semelhante a um tigre, munida com metralhadoras, parecendo um formato de tanque. Eu não sei vocês, mas ela lembra muito aquele tanque dos Thundercats. O mascote em si tornou-se um símbolo reconhecível e associado à identidade visual do Judas Priest. A escolha de incorporar uma figura heróica e futurista está em sintonia com a estética do heavy metal da época, que muitas vezes explorava temas épicos e fantasiosos. Assim como em outros álbuns do Judas Priest, como o próprio Scream for Vengeance e também o British Steel, a capa Defense of the Faith desempenhou um papel importante na construção da imagem da banda e na representação visual de sua música e identidade. Ela se tornou uma parte integral da iconografia associada ao Judas Priest e ao gênero heavy metal como todo. E por falar em álbum, no mesmo dia de seu lançamento, foi liberado o primeiro single, a música Free Hell Burning. Essa música foi bem recebida pelos fãs e pela crítica, sendo elogiada por sua energia de vocais poderosos de Rob Halford e os riffs de guitarras bem rápidos e intensos. Ela é frequentemente destacada como uma das faixas emblemáticas do álbum Defense of the Faith e também está entre as favoritas dos fãs. E por falar em lançamento, bom, no mesmo dia do single também teve o álbum e foi no dia 13 de janeiro de 1984 foi lançado o já tão falado álbum Defense of the Faith, sendo o nono álbum de estúdio da banda britânica de heavy metal Judas Priest. Este álbum seguiu o sucesso de Scream for Vengeance e continuou a consolidar a posição do Judas Priest como uma das bandas de metal mais influentes da época. E o disco já começa com a música já citada Free Will Burning. Essa é uma faixa de abertura intensa e rápida, caracterizada por riffs velozes e vocais potentes de Robin Halford.
Na sequência, aparece a música Jailbreaker. Jailbreaker é uma música com um ritmo contagiante e uma fusão de elementos melódicos e pesados. Seguido tem a música Rock Hard Ride Free. Essa música destaca-se pelos riffs de guitarras marcantes e pelos vocais distintivos de Rob Halford. Encerrando o lado A, tem a música The Sentinel. Essa é uma faixa épica e complexa que inclui diferentes sessões, mostrando a habilidade da banda em criar composições elaboradas. E abrindo o lado B da bolacha, temos a balada Love Bites. Love Bites é uma balada que adiciona uma mudança de ritmo do álbum, apresentando uma abordagem mais suave em comparação com as faixas mais pesadas. Não confunda essa música com o sucesso de Def Leppard. A segunda faixa do lado B tem a música Eat Me Alive. Eat Me Alive é conhecida por suas letras controversas na época do seu lançamento. Esta é uma música rápida e agressiva com um forte impulso, e foi acusada de fazer alusão a abusos. Não posso detalhar muito, pois o YouTube é muito frescurento, então vamos tocar o barco. Mas enfim, de fato, essa música fez com que a banda fizesse uma outra música de resposta no seu próximo álbum Turbo. A próxima música temos a Some Heads Are Gonna Roll. Essa é uma faixa mais acessível, digamos assim, mas ainda assim que se destaca pela sua melodia cativante. A próxima faixa temos a Night Comes Down. Night Comes Down é uma balada mais lenta e melancólica, mostrando uma faceta mais emotiva da banda. A penúltima faixa temos a música Heavy Duty. Heavy Duty é uma música robusta que destaca a pegada pesada do Judas Priest, conforme o próprio nome da música. E para encerrar o disco, temos a faixa título. A faixa título encerra o álbum de forma grandiosa, com uma abordagem épica e simplesmente fechando o disco com a faixa título, dizendo tipo fim. Bom, voltando um pouco na linha do tempo, em dezembro de 1983, antes do lançamento do álbum, a banda já estava divulgando o single Feel Her Burning, sendo executada em alguns shows, e mostrava para o público que a pegada da banda ia continuar a mesma no seu próximo álbum. E após o lançamento do novo álbum, confirmou-se essa tese, conforme eu disse durante o vídeo. Tanto que muitos críticos chamavam esse álbum de Scream for Vengeance Parte 2, pois a sonoridade estética era muito parecida, devido aos fatores que já comentei, como manter a mesma estrutura desde estúdio, produtor e etc. Mas era meio que já esperado esse disco não superar em termos de vendagens e execuções da rádios em comparação ao seu disco antecessor.
Isso porque ainda no ano de 1984 era executado os singles do disco Scream for Vengeance, para vocês verem o tanto de sucesso que fez esse álbum. E também o fator novidade e impacto já se perdeu. Mas esse álbum é uma baita sequência que abriga vários hits da banda. O fato é que as pessoas ainda não esqueceram o disco anterior. A turnê que seguiu o lançamento do álbum também foi significativa, ajudando a solidificar a reputação da banda com uma força imparável ao vivo. Defenders of the Faith é apreciado pelos fãs do Judas Priest e do heavy metal em geral, destacando-se pela combinação de riffs poderosos, vocais distintos de Rob Halford e composições bem elaboradas. Aqui estávamos vivenciando o auge definitivo da banda. Em 1986, o Judas Priest lançou o disco Turbo, onde apostou em músicas mais comerciais e o uso de sintetizadores nas guitarras, que era a moda da época, acompanhado por cores mais vibrantes, tanto na sua capa, no estilo de vestimenta e também nas temáticas dos palcos. Os subgêneros hard rock e hair metal estavam em alta. Bandas como Twisted Sister, Poison, Motley Crue estavam dominando as paradas de sucesso. E as demais bandas do cenário arriscaram a se adaptar à época, como por exemplo o próprio Iron Maiden, usando sintetizadores no seu novo disco Summer in Time, o Kiss retirando a sua maquiagem e apostando nas mesmas características das bandas que eu já citei. Não foi diferente para o Judas Priest também entrar nessa dança. Mas já adianto para vocês que eles não mergulharam tanto assim, só meio que flertaram. Bom, após a turnê de Defense of the Faith, onde viu todo esse cenário ocorrer, eles já projetaram um novo disco e uma pequena mudança de visual sem perder a sua identidade. Entre junho de 1985 a fevereiro de 1986, ocorreram a gravação do álbum Turbo, e a formação da banda era a mesma do álbum anterior, com Rob Halford nos vocais, KK Donnie e Clint Tipton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. Além da formação clássica, o produtor Tom Allen voltou a produzir mais um disco para o Judas Priest. Assim também, o artista Doug Johnson também estava de volta, para trazer mais uma capa icônica. Então, já era de se esperar, no mínimo, um disco parecido com seu antecessor, mas a banda estava com outras ambições. A ideia da banda era lançar um disco duplo chamado Turbo Twin, sendo o primeiro com apenas hits mais comerciais atendendo à demanda da gravadora, e o outro disco, a segunda parte, seria com músicas mais pesadas, com guitarras distorcidas e letras mais complexas, que assim completaria o disco duplo. Porém, a ideia foi descartada, e assim foi lançado um disco chamado Turbo Simples, com músicas mais comerciais mesmo. Bom, e sobre a capa, conforme já dito, ela foi feita por Doug Johnson e faz a alusão a um câmbio ou algo do tipo, indicando alta velocidade, mantendo a mesma estética já adotada e que virou marca registrada da banda. Mas não sei se é somente eu, mas às vezes dá a impressão que essa capa parece uma mão segurando uma casquinha de sorvete. Não sei se vocês concordam comigo, mas comente aí também. Bom, sendo sorvete ou não, vamos ao álbum de fato, pois em 21 de março de 1986 é lançado o álbum Turbo, e assim iniciando a turnê The Four for Life Tour, sendo uma turnê bem sucedida que mais tarde ganharia um álbum ao vivo, mas já vamos falar dele. Durante o ano de 1986, após o lançamento do álbum Turbo, foram lançados três singles,
O primeiro foi em abril de 1986 com a música Turbo Lover, que basicamente é a faixa título e a grande assinatura do disco. O segundo single foi a música Locked In, lançado em maio de 1986. O terceiro single foi lançado em novembro de 1986 com a música Parental Guidance. Bom, a aposta do Judas Priest foi em tocar as músicas do álbum durante a turnê e ver qual que era a recepção dos fãs e do público, e assim lançar os vídeos, clipes e singles no decorrer do ano. A estratégia deu certo, a banda soube aproveitar o seu nome já consagrado no meio musical e assim tocando suas músicas com mais regularidade nas rádios. Pois bem, eu falei dos lançamentos dos singles em si, mas agora eu vou fazer uma análise faixa a faixa sobre o álbum. Começando com Turbo Love, é a faixa de abertura e principal single do álbum. Ela é caracterizada por riffs de guitarras marcantes e um uso proeminente de sintetizadores, letras que sugerem uma temática de paixão e velocidade. Literalmente, essa música resume o álbum. Na sequência vem a música Locked In. Essa é uma música mais direta, com uma batida pulsante de riffs de guitarras energéticos. A letra aborda temas de confinamento e desejo de liberdade. A terceira faixa é a Private Property. Essa música incorpora elementos de hard rock e apresenta um ritmo contagiante. As letras exploram o conceito de propriedade privada em um contexto pessoal. A penúltima faixa do lado A da bolacha é a Parental Guidance. Essa é uma música mais acessível e direta, com uma pegada mais pop. As letras abordam a relação entre pais e filhos, refletindo sobre a ideia de uma orientação parental. E encerrando o lado A da bolacha, temos a música que chamamos de Rock Arena. É aquela feita para o público cantar o refrão junto com a banda, e no caso é a faixa Rock You All Around the World. Essa é uma faixa otimista e animada, com um apelo mais comercial, riffs de guitarras cativantes e uma melodia contagiante. Iniciando o lado B da bolacha, essa é a minha música predileta do disco, é a Out in the Cold. Essa é uma balada mais lenta e melancólica, mostrando uma faceta mais emotiva do álbum. Destaca-se pelos vocais de Rob Halford, que mostram uma atmosfera mais introspectiva. E na sequência temos a música Wild Nights, Hot e Crazy Days. Essa é uma música animada que retoma a energia do álbum, explora a ideia de noites selvagens e dias loucos. E a penúltima faixa temos a música Hot for Love. To,
Essa é uma faixa mais experimental, com elementos de rock e sintetizadores ritmo pulsantes e letras que exploram temas como paixão. E encerrando o disco, temos a música Reckless. Essa é uma faixa mais rápida e energética, voltando ao estilo mais característico do Judas Priest, com riffs de guitarras intensos e vocais potentes. Turbo é notável por sua diversidade de estilos, indo desde faixas mais experimentais e voltadas para sintetizadores até aquelas mais tradicionais do Judas Priest. A mudança no som da banda durante esse período é evidente, refletindo a influência dos estilos populares da década de 80. Conforme dito, a turnê desse álbum foi bem sucedida e rendendo um disco ao vivo chamado Priest Live, lançado em 1987. Esse disco é muito bom, recomendo demais a audição e a indicação para aqueles que não têm muito conhecimento das músicas do Judas Priest. E vale um destaque aqui, boa parte dos trechos das músicas que coloquei nesse vídeo mesmo, eu retirei desse registro. E não é à toa, pois a performance ao vivo do Judas Priest estava muito insana. O disco Turbo dividiu a opinião dos fãs e críticos na época do seu lançamento. Alguns apreciaram a experimentação e a evolução do som da banda, enquanto outros preferiam o estilo mais tradicional do heavy metal. Embora Turbo tenha sido inicialmente polarizador ao longo dos anos, ganhou um status cult entre os fãs e é apreciado por sua singularidade na discografia da própria banda. Nos últimos anos, a banda revisitou algumas faixas desse disco em suas apresentações ao vivo. Em resumo, Turbo é um álbum que representa uma fase de transição na carreira do Judas Priest, explorando novos territórios musicais. Sua mistura de sintetizadores, glam metal e hard rock o torna um ponto único na vasta discografia da banda. E que disco sensacional, meus amigos. Eu ainda me arrepio com o começo de Turbo Love, até a chegada da introdução da bateria. Na boa, é um baita disco, eu não sei por que o hate. Antes do lançamento de Turbo, o Judas pretendia lançar um álbum duplo chamado Twin Turbos. Já tinha boa parte do material pronto, mas foram convencidos pela gravadora a lançar um disco mais comercial e único, que no caso foi o próprio Turbo. Já o restante do material eles iriam lançar em um outro disco. Assim, fizeram algumas modificações e aperfeiçoamentos e lançaram o novo álbum após a turnê de divulgação de Turbo. E aqui estamos, só para lembrar, nessa timeline, estamos no ano de 1988 e a formação da banda é a clássica de sempre, com Rob Halford nos vocais, KK Donnie e Glenn Tipton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. O produtor seguiu com o mesmo, Tom Allen, já a capa ficou a cargo de Mark Wilkinson, que mandou super bem, mesmo o disco não sendo tão lembrado em comparação aos outros discos clássicos, a sua capa se destaca também. Bom, já sobre o álbum, ele foi lançado em maio de 1988, intitulado de Ray It Down, sendo seu 11º álbum de estúdio. O álbum mostra a banda experimentando diferentes estilos musicais, desde heavy metal tradicional até elementos mais comerciais e modernos. Prova disso foi seu single de divulgação, que foi um cover da música Johnny B. Goode, do mestre Chuck Berry. Outro single divulgado foi a faixa título, a Rain Down, que, como é a primeira faixa, então já vou para a análise delas. Morning,
Rain Down é a faixa título, é uma explosão de energia com riffs de guitarras pesados e uma batida poderosa. As letras são um hino ao poder do metal e à atitude rebelde. Destaque para os solos de guitarra virtuosos de Glenn Tipton e KK Downing. A próxima faixa é a música Heavy Metal. Toda banda de metal tem que ter uma música com esse nome, né? Essa é uma música que celebra o estilo de vida do heavy metal, com letras que exaltam a comunidade dos fãs e a paixão pela música. Musicalmente, é uma faixa rápida e empolgante, com um destaque para os vocais poderosos de Rob Halford e os riffs de guitarras marcantes. Na terceira faixa temos a Love Zone. Love Zone mostra uma mudança de ritmo em relação às faixas anteriores. Ela tem um som mais comercial e acessível, com uma melodia cativante e letras sobre amor e desejo. É uma das faixas mais experimentais do álbum, mostrando a versatilidade da banda. Na quarta faixa temos a Come and Get It. Essa é uma música de ritmo acelerado, com um riff de guitarra contagiante e um refrão cativante. A letra dela é sobre uma busca de emoção e prazer, refletindo o espírito de rebelião do heavy metal. Na sequência temos a música Hard as Iron. Hard as Iron é uma faixa poderosa e intensa, com riffs de guitarras agressivos e uma batida pesada. As letras falam sobre força e determinação, enquanto a música se destaca pela energia e pela performance vocal de Rob Halford. Já na sexta faixa temos a música Blood Red Skies. Essa é uma balada épica que mostra um lado mais sombrio e melancólico da banda. As letras evocam imagens de desolação e desespero, enquanto a música apresenta arranjos atmosféricos e solos de guitarras emotivos. Na sétima faixa temos a música In a Rocker. Essa é uma música de ritmo acelerado, com uma vibe contagiante e letras sobre identidade e autoafirmação. É uma faixa divertida e direta, com destaque para o riff de guitarra principal e o refrão cativante. Na oitava faixa temos a música Johnny B. Goode. Johnny B. Goode, que foi lançada como single conforme já falei, é uma versão do clássico de Chuck Berry. O Judas Priest adiciona seu próprio toque ao incorporar elementos de heavy metal à música. É uma homenagem ao legado do rock and roll e uma boa demonstração da habilidade técnica da banda. E na boa, essa versão obviamente não substitui a original, mas é muito boa sim. E na penúltima faixa temos a música Love You to Death. Essa é uma faixa mais sombria e intensa, com uma atmosfera sinistra e letras sobre obsessão e desejo. Destaca-se pela performance vocal emotiva de Rob Halford e pelos arranjos atmosféricos.
E encerrando o álbum temos a música Monsters of Rock. Essa é uma homenagem aos festivais de música e à comunidade dos fãs de heavy metal. Essa música é uma homenagem aos festivais de música e à comunidade dos fãs de heavy metal. É uma música rápida e empolgante com um refrão cativante e solos de guitarras virtuosos. Rain It Down é um álbum diversificado que mostra o Judas Priest explorando diferentes facetas de seu som. Embora não seja tão aclamado em comparação com os álbuns anteriores, ainda é uma adição sólida ao catálogo da banda, mostrando sua habilidade de se adaptar, evoluir ao longo do tempo. O álbum vendeu bem, pois já nessa etapa, né, a banda já tem uma base sólida de fãs. Mas não podemos negar que não alcançou os seus clássicos absolutos de tempos atrás, nem em questão de crítica, nem em questão de vendas. O fato é que o Judas Priest precisava lançar uma pedrada e ela viria, mas isso é papo para outro capítulo. Então é isso, espero que tenham gostado, lembrando que esse foi um compilado dos vídeos fragmentos biográficos do Judas Priest. Se você chegou até aqui, meu muito obrigado e me ajudem no engajamento do vídeo com o seu like e comente a palavra Judas ou qualquer outro comentário, pois assim você ajuda esse vídeo a ficar mais relevante na plataforma e assim espalha a palavra do rock. Bom, eu vou ficando por aqui. Até breve, falou e tchau!